Olá, hoje eu vou falar com vocês sobre a limpeza básica dos canivetes de uso. Continuando o trabalho de limpeza, vou fazer o contrário para ter uma visualização melhor. Nós vamos esbarrar aqui na seguinte situação. Um 91 milímetros, a mesma coisa que eu mostrei no outro canivete. Só que observem só. Aqui atrás você tem um ressalto da mola. Então, ó, você vai escovar aqui. Escovou aqui. Agora aqui, olha só, eu vou mostrar para vocês, porque não ficou nítido. Ó, escova nesse sentido primeiro. Depois você olha aqui, ó, e novamente agora escova nesse sentido. E agora nós vamos escovar assim, ó, com esse movimento, para tirar de trás da lâmina. Novamente passa aqui, novamente aqui. Do outro lado, a mesma coisa. Ah, mas você deveria tirar a argola. Não, eu não tenho como tirar a argola, porque a mola começa depois da argola. Então, ó, essa é a limpeza. Vem para cá. Agora sim nós vamos abrir o canivete para limpá-lo por dentro. Bem, como se abre o canivete para limpar por dentro? Primeira coisa, totalmente aberta as lâminas que não tem corte. Depois, a menor, que é o pequeno bisturi. E agora você está com ele aberto, podendo ver toda a imundície que está ali dentro. Vem com o pincel, porque a escova de dente não vai alcançar. A limpeza vai ser feita nos dois sentidos. Sempre, ó, se preocupando em levar a sujeira para o centro. Aqui, ó, tem que tirar daqui e aqui tira daqui. O pincel vai se acabar, é normal. Se a escova de dente couber, bem, se não couber, não tem jeito. Vocês podem usar uma ferramenta que eu mesmo fiz e fácil de fazer. Isso aqui é uma antiga haste de guarda-chuva. Ela foi afiada para que a gente alcance essas reentrâncias aqui, ó. Aqui, ó, você alcança e aqui você também alcança. Então, ó, tá totalmente sem objetos aqui, ó. Você pode ver que tem uma sujeira aqui, que ela já saiu. Outro truque que você pode usar aqui é usar um pedaço de algodão. Um pedacinho bem pequeno de algodão, como esse que está aqui. Aí você vai usar esse aqui que, ó, fiz um pequeno gancho na ponta. Ó, enrolei.
Novamente a gente passa aqui. E agora sim. Agora vem o bizu do problema. Deixa eu minimizar. WD-40. O WD-40, nós colocamos ele, mas ele é apenas um hidrorrepelente. Não deve ficar nas talas, porque apesar de dizerem que ele não ataca as talas, eu pessoalmente não confio. Até já mostrei um vídeo para vocês sobre isso. Olha como é que saiu sujo o papel. Porque aquela sujeira toda que nós descolamos com o WD, o que aconteceu? Ela se movimentou, ficou solta, ela estava flutuante. Então, agora com o papel, ele vai dar uma limpeza no alumínio, vai tirar um pouco do óxido de alumínio. Olha aqui, ó. Isso aqui que vocês veem como sujeira, na verdade é uma sujeira, mas é o óxido de alumínio. Dobra mais uma vez. E você mantém, ó, a sujeira que está, e você mantém o teu espaçador, como vocês podem ver aqui, ó, limpo. Não só o canivete limpo, mas o espaçador limpo. E quem acompanha o canal há muito tempo sabe que esse canivete está em uso há um bom tempo. Eu peguei ele num leilão e ele está em uso há um bom tempo. Eu dei um trato nele, mas não apaguei a história dele, como vocês podem ver. As lâminas mantêm os seus arranhões originais, até porque alguém achou que eu devia de lixar, não sei porquê. Esse é o canivete que, ó, eu limpo as lâminas com o papel. Esse é aquele que eu fiz o gancho, que vocês sabem bem. Aquele gancho. Aquele cortador, né? Com a forma do gancho. Uma ferramenta que a Victorinox deveria ter feito. Deixa eu minimizar isso aqui. Guardar a outra lâmina. Ó, sempre no movimento de limpeza. A chave de fenda grande. E por último, o abridor de latas. Bem, como vocês podem ver, ele ficou todo feio e engordurado. Aí, para tirar esse WD, um pano seco comum. Agora vem a parte de trás. Olha a sujeira que ficou aqui. Deixa eu ampliar para vocês verem. Quando você limpa a frente, a sujeira vem toda para trás. Então agora tem de ter delicadeza e usar o pincel, ó, no mesmo sentido, jogando para cá. Ó, eu jogo para fora a sujeira. Abaixo aqui. Abro o punção. Olha o WD aqui no punção. Vocês podem ver, ó. Canivetes de uso não ficam com esse excesso de óleo. Deixa eu minimizar aqui para ter uma visão mais ampla. É o suficiente. Porque, por alguma razão interessante, essas ferramentas aqui atrás sujam um pouco menos. Aqui, ó.
Tecnicamente o canivete está limpo. Agora, mais uma vez, eu passo isso, pego o óleo, uma gota, abro primeiro a ferramenta que eu botei, a primeira gota, abro a segunda ferramenta que eu coloquei a segunda gota, volto para a primeira, volto para a segunda, não está lambuzado, perfeito. Aqui é a mesma coisa. A primeira ferramenta abre, fecha, abre, fecha. A segunda ferramenta abre, fecha, abre, fecha. Volto na primeira. Agora mas eu queria deixar ele mais limpinho, mais brilhoso. Tudo bem. Lá vamos nós para mais um truque. Pano de microfibra. Tá aqui, ó. Eu vou ver se eu coloco uma foto desse canivete quando eu adquirir ele num leilão. Eu acho que foi em 2020, não tenho certeza, mas eu vou ver e eu coloco aqui. E aí vocês vão ver a diferença que é um canivete que se usa e um canivete que se destrói. Esse canivete estava em péssimo estado, mas de tanto usar, ele ficou bom. A mesma técnica de limpeza vai servir para o 84 milímetros. Esse aqui, vocês já devem ter visto, é um Tourist, ou seja, um filhote de Spartan. Eu coloco sempre essa chavinha porque eu uso óculos. É um canivete que está limpo e que eu uso. Deixa eu tirar o excesso de graxa da mão, sujeira. Então aqui, ó, também mais um de uso. Mas agora eu vou deixar para um próximo vídeo 3 peças que já vão dar muito mais trabalho. Eu espero vocês no próximo vídeo.